Olá! Hoje eu vou falar sobre a pregabalina, um fármaco que completa 15 anos no mercado farmacêutico e que elevou a qualidade de vida de muitos nessa curta jornada. Além de anticonvulsivante, nos últimos 12 anos ele vem sendo usado principalmente na modulação da dor. Suas propriedades antinociceptivas vêm de sua ação inibitória de canais de cálcio voltagem-dependentes pré-sinápticos, ou seja, ela inibe a liberação de diversos neurotransmissores excitatórios, como glutamato, a noradrenalina e a substância P, e assim reduz, e em alguns casos, inibe a dor. A pregabalina não interfere em neurotransmissores que são comumente associados aos psicofármacos, como a serotonina e a dopamina. Tampouco atua nos receptores opioides. Além disso, possui efeito ansiolítico por vias distintas dos fármacos mais comuns. Os efeitos colaterais de seu uso são tontura, sonolência, visão borrada, ganho de peso, edema periférico, redução da atenção, ataxia, boca seca, sudorese intensa de mãos e pés, sendo que a maior parte deles é um efeito transitório, que só ocorre nas primeiras semanas de uso. Estudos sobre o uso na gravidez ainda são inconclusivos, e seu uso só se justificará quando os benefícios superarem os riscos para o bebê. Ainda não há confirmação de sua excreção no leite materno, mas não é recomendada para a amamentação. O uso em crianças também não é recomendado. Em adolescentes, pode representar uma opção, apesar de que há poucos dados publicados. Em pacientes idosos, deve-se avaliar a função renal e ter atenção à sonolência, que pode levar a quedas. Esse fármaco apresenta um potencial de abuso modesto, devido à euforia que pode produzir. Sendo recente seu uso, de certo, novas informações serão acrescidas nos próximos anos na literatura especializada. Gostou do vídeo? Inscreva-se no canal e assista diariamente um novo vídeo. Um forte abraço e até breve!